Vamos llegando, vamos llegando. Dale, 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 dale. Vamos, vamos, compañero. Intensidad, no paramos de correr. Importante es la victoria, necesitamos esta victoria para, bueno, para seguir ahí en la cima del campeonato. Y bueno, y feliz por el primer gol de Brasileirão. Hacía varios partidos que no podía marcar, así que bueno, feliz por el primer gol. Y tenemos que salir a ganar, porque esta camiseta te pide eso. Si queremos pelear el campeonato, tenemos que salir a ganar en todas las canchas y bueno, descansar hoy para ya a partir de mañana empezar a pensar en el próximo partido. Feliz pelo momento, acho que as coisas agora vêm dando certo. Estou muito feliz pelo nosso momento também, não só pelo meu, pelo momento de todo mundo. Está todo mundo correndo junto, está todo mundo na mesma pegada. E é assim que tem que ser, a gente tem jogos em sequência, a gente tem que estar sempre focado que tem mais um campeonato que vai começar e a gente tem que estar preparado. O bico da grande área levantou, um golpe de cabeça, a bola vem entrando, Lomba! Lomba! Milagre de Marcelo Lomba! Importante como essa que aconteceu, acho que a gente está no caminho certo, é uma recompensa do trabalho dos goleiros, do Pavan, é uma recompensa para o time, né, que vence, que pode descansar aí com essa vitória. E sabe que a gente está fazendo um bom campeonato, a gente quer chegar mais perto do Atlético e isso passa por descansar hoje, comemorar hoje e quarta-feira em Recife já está bem, já pensar em vencer de novo. Nós, Bolívia, sempre juntos.